Copa Paulista, jogos da quinta rodada, grupo 2 da competição, times da região. Olha lá, Lemense e Rio Claro, hoje, 7 da noite, lá no Bruno Lazzarini. São Bento joga fora, é, é ali na, na região, né, em Porto Feliz. Jogo é amanhã é às 3 da tarde, pertinho. de é 40 quilômetros. 15 joga fora também. Enfrentou Primavera, aqui em Dayatuba, pertinho aqui de Campinas, lá no Ítalo Limonge. Jogo amanhã, marcado para as três da tarde. São os jogos aí, portanto, da quinta rodada Grupo 2 da Copa Paulista.